Agora atenção, o Ulte tira o Costa. Vamos ver ali o Costa. Costa à esquerda, tem caminho livre para investir. André Fontes vai em esforço tentar parar aqui. Já vários homens para atacarem a baliza do Varzinho e depois foi absolutamente decisivo Hugo Costa. O Salah abriu num bom movimento para nas costas do Hugo Costa, para que vai conseguir receber ou pelo menos cruzar. Há um corte do Hugo Costa para canto do Feirense. Não perdeu a concentração no lance. Tentar jogar com o Diogo Cunha, fechou entretanto extremamente bem no Costa. Hugo e o disparo por cima da baliza do Marco, mas não muito, arriscou de muito mais. No jogo, Hugo a ganhar, grande correria.